costas aqui, né? Ok, leva prato. Serve galinha. Galinha. Como que diz? Da Calés. A missão? É. Ele apaga, toco paga. Não vi como. E tem alguém que mora no lado ali. Tudo hora só fazer festa naquele carro. Ainda me. Não vai para lá. Não vai para lá. Não vai só. Não vai. Todo dia então, mas tu só fazer festa naquele carro. Não vai. Acabou por dar nada. Não vai. É. Pera, a minha boca se quer que tem. Depois que passou a mensagem, não vai. Pera só. Dinheiro tem que sair, né? Ou irá ele mesmo a os? Ou outro coisa? Acaba, não, outro coisa. Tem dinheiro para renda de dinheiro? Dinheiro! Acaba fazer festa todo dia. Fazer festa todo dia. Não comente de dinheiro. Que cara é o dinheiro? Como que dizes? Pera só. Você não lê sim, não. Lê. Ou fim de cadeira, ou dinheiro sai. Duas coisas que estão ali. Homem, bem pronto. A minha canção que eu fiz. Acaba uma coisa para o seguinte. Diante de mim, dinheiro. Mata sai passando. Passa até a vergonha, dinheiro sai. Pera só. Acaba para mim, está ali. Esse calmo. Você acaba a os na propriedade de ninguém lá, os nem cara de chana. Eu bem. Pera. Pera. Ok, só cara de chana. Nem cara de chana. Sim. Presidente. Sua silêncio, como? Ah, sim. E sobre remuneração de governo. Vou falar três passas. A mim que tem direito com três passas. Esse que é o passa é finança, transporte. A mim que não conhece tudo. Que o terceiro que é para o diretor financeiro do Ministério de Apoio à Deficientes. E DAF, diretor do Ministério Financeiro, né? De Ministério de Apoio à Deficiente. Ah, está bom, presidente. Então, essa manhã, muito cedo, amanhã na Baicuru, na Palácio. Ah, está bom, presidente. Ok. Muito obrigado por essa confiança com o Leão. Está bom, presidente. Está bom, ok. Tchau. Um bom festa raça para nós. Ok. Sim. Sim. E a moça, uma moça. Festa direita. Ali não, é ali. Não sei. Temperatura, olha se está no forno, na panela. E assim, compro costa aqui. Costa aqui. Bom, ali não quer nem deixar a bolsa direito. Vou vir para cá aqui assim. Que livre que eu não tenho? Não. Que aquilo que eu não vim para? Não vim para vir visitar. Para dar o curso da botar, mandar para o burri. Para o burri, como? Sim, está na posição. Ok, obrigado. Obrigado. Madame, também para a primeira fazinha, está a burri, mas um caixa. Eu. E assim, tempo. E vira volta de missão. Ele é as próprias que não dá para ver a questão de que dinheirinho, que é 3 milhões que tem na mão. E troco. Mas uma também entende também a coisa. Logo, sou uma amista ali, penso que está fazendo naquele lugar. Sou uma gente. Amista ali, camarada ali, nós estamos juntos. Falando sério, tudo barrado, estamos pensando em vós mesmo. Porque desde que me vim disto, a gente mais faz amizade com ele e a vós. E assim. Então, caso se na próxima minha palavra, prende a República que liga assim. Sim. Questão de remuneração do governo. A mim, pronto, primeiro tinha tempo em Canabai, governo. Mas não relações e. E outro. Não relações que não tem para confiança. E ainda dando três pastas, uma coisa. Então, na finança, não tem dinheiro, mocinho, e muito. Bom na área. E mestrado na economia de finança. Então, na pensa. Na parte de transporte que. A minha irmã ali, sou uma conhecida. A minha tia falou para a parte de deficiência. E fica mesmo na pensa. Logo da mão. Uma bela, uma senhora. E todo tipo de dinheiro naquele ministério é o que tem que pegar. Nem ministro. O cara toma 25 por enquanto que utiliza. E a mulher ideal para ocupar aquele posição. E que tem nem questão de nepotismo, a mulher ideal para ocupar aquele posição. Bom, minha irmã ali também para.
que aqui está explicando para tempo como bem ali. E também é Tusto Munhang. É Tusto Munhang. Ele era grande condutor desde o tempo de Silo Diata. Que está aí não conto? Exato. E a Bom, a habilidade que tem na parte de transporte, eu penso que está sendo justo por servir o povo para dar exemplo na parte de transporte. Sim. Então, no meu ministro de transporte, meu irmão. Muito bom. Está muito bem. Na alta mesa, conseguiado. Acerca de que ele vive, na suma da Flamengo, e para mim, ele trouxe a 3 milhões, 3 milhões, e está a 6 milhões. Não. Então, pensa amanhã, está de questão de divulgar. Não, deixa aquilo lá. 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 Quanto ano já? Não, deixa aqui lá. Possibilidade. Não tem esperança de vida, com a idade que eu tenho. Sim. Garante que tempo está parte do treino amanhã, não está bem discutido. Bom, a questão de legalidade para ver da manhã, está pedindo um folha, ainda como nascida, a Bíblia está nulo. Que é que é problema? Que é que tem nada? Garante amanhã a mulher. Está bom. Feitice. Que é que tem nenhum problema? Sãozinha. Que é que tem nada? Tem sempre a folha, caneta lá, por favor. Bom, não é fácil um pequeno texto ali, até por testemunho amanhã. A Bíblia está nulo, né? Sim. Agora tem nada. O que é que ele quer dizer? Vai. Vou poder estar assim, né? Se faz o homem. A Bíblia está aí, está aí nulo. Sina de opista, né? Vou vir. Mas, bota ele fato, né? Fato forado. Esse é para tomar de posse. Nem que tenha de mana, pisa. Não, a mim tem um som. Uhum. Apenas meio e tem um coquinho rompe, né? Mas pensa, né? De como de tapar. Como e para tapar, sem acabar de fazer, para ficar por inovar. Acho que ele falou, a minha coisa tudo ia assim, a minha direita. Vou ingressar no governo, vou prestar aquele fato para ver o dia de tomar a posse. Aquilo é meio barrado, Vou ingressar no governo, está bom. A voz de amizade é muito bom. Não aproveitar de show. Está bom. Não, obrigado. Amigo do famoso. Não, obrigado, não tenho que falar obrigado. Não, 6 milhões. A você, irmão. Essa história para que tenha filhos. Não, vai. Está bom, ok. Duvi. Avô. Onde meu corpo? Avô. Mas tá bruta, não tem ninguém assim. É coisa própria, viu? A minha café ainda. Avô, cala. A minha café. Emoção que tem ali, a minha mãe. Cala. Cabalinha, não aproveitei nem cabanta tudo que tem. Acabou o papel, a minha ainda bem hobby. É verdade. Que como não vai olhar no governo? Que como pensa aí que? Eu ainda falo com o papai que 6 milhões para acabar da carga, que 3 milhões. Pai, fica aqui. Que como não bucha no governo, cara, na máscara. Avô, eu me deixa. Não pensa aí, não tem ninguém. Tundra! Sinta nem a pensar. Para a obra, na cabantalha, em tudo. Não tem na casa. Aborta, na compu. Na compu. Como governo, homem, se vai, a bossa em merda. Vou chupar de boa, governo assim. Adeus. Ah, como é bom merda, boa. É dos dados, eu vou vir, chega a bossa.